Porque o Senhor nos salvou? Porque o Senhor nos trouxe aqui pela sua palavra? Tem uma finalidade. Qual é a finalidade? A fim de que todos sejam um. Nós somos muito diferentes um do outro. Nós somos muito egoístas. Nós somos muito individualistas. Ninguém presta, só eu. A fim de que todos sejam um, Deus quer trabalhar isso em nós. E não só unidade de pizza, mas é como és tu, ó Pai, em mim e eu em ti. É essa unidade que Deus está trabalhando em mim e em você. Também sejam eles em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Irmão, vocês sabiam? Alguns me perguntam: será que vou reconhecer ainda a minha mulher depois, na outra vida? Na era vindoura? Vai reconhecer, sim. Não vamos perder a nossa história aqui. Toda história não será esquecida. Só que eu vou dizer uma coisa para você, talvez você vai ficar de boca aberta. Nós vamos reconhecer, porque nós temos uma relação especial com alguns, não é isso? A família, marido, esposa, pai, mãe, não é? Mas vou dizer uma coisa que talvez você nunca tinha pensado. Quando nós partimos para o reino vindouro, saímos dessa vida material, física, para o mundo espiritual, Deus vai imediatamente, irmãos, nos colocar nessa unidade. Tchum! Nós vamos estar tão ligados em Cristo e em Deus, tão conectados nessa unidade. Esse relacionamento que eu tanto aprecio hoje com minha mulher, com meus filhos, tal, esse relacionamento é muito especial. Claro, eu tenho uma relação especial com a minha família do que com vocês, por mais que eu seja edificado com vocês. Mas, irmãos, naquele dia, a relação com os outros será tão intensa, tão maravilhosa, que até essa relação especial aqui, irmãos, fica em segundo plano. Eu vou estar em tão uma verdade com vocês todos. Você vai dizer: eu vou ainda amar tanto a minha esposa como você. Você vai amar muito mais. Mas não é só a sua esposa, é a todos. Eu não sei se eu consigo explicar isso. Vocês estão entendendo? Nós vamos estar totalmente mergulhados no amor, nessa unidade, irmãos. Que essa... que essa unidade especial que eu tenho com minha mulher, com a minha família, irmão, será fichinha, perto do que eu vou ter com a igreja, com vocês. Cristo é quem vincula todos em um todo. Esse todo, irmãos, é isso. Deus está nos edificando em um todo. E a nossa vinculação nesse todo será tão maravilhosa. A unidade será tão maravilhosa como pai com filho, filho com pai. Existe uma coisa maior do que isso? Mais profunda do que isso? Será que a relação entre eu e minha esposa é maior do que isso? Não é, irmãos. Bom, quem não entendeu, fica aí. Quando acontecer naquele dia, você vai lembrar: opa, Pedro falou sobre isso. Eu lhes tenho transmitido a glória que me tens dado. Para quê? A glória é para quê? A glória de Deus, irmãos, não é só uma luz, não é só um resplendor, não é uma coisa maravilhosa para você ver. A glória do Senhor, irmão, tem uma força que opera na direção da unidade da igreja, da edificação da igreja. O Deus da glória apareceu a Abraão, e o Senhor da glória apareceu no Monte da Transfiguração para os três principais. E Deus quer aparecer
mostrar esse Deus da glória, esse Senhor da glória para você nessa conferência. Porque a glória opera, a glória trabalha na edificação, a glória introduz em eu e você nessa unidade maravilhosa de Deus. Eu lhes tenho transmitido a glória que me tens dado, para que sejam um como nós o somos. Eu neles, tá? Lembre-se, nós estamos sendo transferidos para dentro de Deus, não diretamente no Pai, é por meio do Filho. Vocês estão me entendendo? Então assim, eu neles, eu quem? Filho. O Filho em nós. Quando nós cremos em Jesus, Cristo entrou em nós. Eu neles, tu, o Pai, em mim, a fim de que sejam aperfeiçoados na unidade. Então esse Jesus que está em nós, o Pai está nele, porque eles são um. E agora o Pai que está nele e ele está em nós tem um objetivo. Não é só para nós vivermos bem aqui na terra, eu vivo uma boa vida cristã, não, é para você, irmãos, ser, para nós sermos aperfeiçoados da unidade. Então a unidade é medição, é unidade de medida da nossa edificação. Quanto nós somos edificados, mais nós somos um. O resultado final dessa edificação, e novo céu e nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra já passaram, e o mar já não existe. Vi também a cidade santa, nova Jerusalém, que descia do céu, da parte de Deus, ataviada como noiva adornada para o seu esposo. Agora está pronta, a igreja está edificada. Já os vencedores reinaram com Cristo durante 1000 anos, e agora todos os demais cristãos que passaram, né, nas trevas exteriores também amadureceram, foram convocados para estar fazendo parte dessa noiva. Essa noiva está adornada como para o seu esposo, tá? Que é a Nova Jerusalém. Edificação. A Nova Jerusalém indica edificação, tá? Então ouvi grande voz que vinha do trono dizendo: eis tabernáculo, o tabernáculo de Deus com os homens. A igreja, irmãos, é edificada, unida com Deus, com Cristo, irmãos, é o tabernáculo de Deus com os homens. Deus habitará com eles, eles serão povo de Deus, e Deus mesmo estará com eles. Essa última frase aqui, irmão, parece repetitiva, repetiu o que falou em cima. Então eu gosto muito da tradução da Bíblia de Jerusalém nessa frase. Essa frase diz assim: e ele, vírgula, Deus com eles, separado por hífen, é um nome composto. Deus com eles será seu Deus. Não sei se vocês me entenderam. E ele, Deus com eles, é o nome, Deus com eles será seu Deus. Quer dizer, o nosso Deus na eternidade futura será o Deus com os homens. Ele nunca mais vai estar sozinho. Não tem mais como separar. É Deus com eles. Porque nós somos edificados, e essa edificação nos introduz à unidade do Pai com o Filho, e no final, Deus com eles. Irmão, meu Deus do céu, que privilégio! Eu e você, esse é o nosso fim, nosso final, irmãos, nosso destino. Não tem mais nada que a gente possa amar mais do que isso, irmãos. Amar um carro, amar uma carreira, amar o dinheiro, amar o luxo, amar o conforto da terra, irmão, não tem nada comparável a isso. Por isso, irmãos, eu não amo mais nada neste mundo, não, nada me atrai mais.
Nada me atrai mais, nada, nada, nada. Você pode me dar o presente que for, eu fico alegre. Fico alegre, mas não é o meu objetivo. Meu objetivo é este.